Gente, a Manu, vamos ver a reação dela quando ver isso daqui. Vamos ver a reação dela, qual vai ser. Ela tá vindo aqui, olha. Espera. Olha só. E antes de eu mostrar pra ela, se inscreva no canal e ative o sininho, tá? Agora, espera aí que quando ela chegar, eu volto a gravar. Espera aí. Gente, ela já tá vindo, calma. Vamos esperar ela. Manu, olha aqui que eu tenho pra te mostrar. Olha. Não, mentira. Que isso aqui tem uma coisa. Mas é a reação dela, gente. Olha a reação dela quando eu mostrei ela. Tu pensou que era de verdade quando tu viu rápido? Assim. Na verdade era mentira, era pra você ter botado isso aqui na ponta do cotovelo. Não, mas a coisa era aqui mesmo. Isso já aconteceu com o meu primo. Gente, olha aqui. A minha irmã vai fazer isso e ela pediu pra mim fazer. Dá oi pra galera. Hello, hi. É hello não, é oi. Não. Porque você não está nos Estados Unidos ainda. E você ainda nem sabe falar inglês. Inglês? Nossa, ridícula. Manda tchau aí pras pessoas. Pra me encerrar o vídeo. Vai. Tchau, gente. Então foi esse vídeo. Ela não foi muito trollada, mas vai que da próxima ela vai, né? Tchau.